Olá, graça e paz a todos, boa madrugada. 3 horas. Estamos iniciando um momento de fé especial. Hoje o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema Guarda o Bom Propósito. Leitura no livro 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 14. A palavra do Senhor diz: guarda o bom depósito mediante o Espírito Santo que habita em nós. Amém e graças a Deus. Nesta madrugada eu faço um pedido para você. Que se inscreva em nosso canal, ative o sininho, dê um like, comente, compartilhe. É importante para o Ministério de Cristo. Faça o mesmo no Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr. Deus está interessado na sua dor. Preste atenção na mensagem desta madrugada e depois vamos encerrar com a nossa oração. A exortação que aparece no texto desta madrugada também foi dada a Timóteo pelo apóstolo Paulo em sua primeira carta a este discípulo. Na conclusão dessa epístola, cheia de orientações sobre a vida e o ministério desse jovem, ele se despede com as seguintes palavras: e tu, ó Timóteo, guarda o que te foi confiado. 1 Timóteo capítulo 6, versículo 20. Será proveitoso para nós que reflitamos sobre o problema que Paulo tentava evitar ao fazer tal pedido. Existe uma lei tão real como a da gravidade, que é a da deterioração de tudo quanto existe com o passar do tempo. Poderemos especular sobre as razões por que assim acontece, mas em nada nos ajudaria a resolver o problema. O fato de estarmos isentos em um mundo caído tem uma relação direta com esse processo. O fato é que a passagem do tempo provoca um desgaste. O nosso corpo vai perdendo a mobilidade e a agilidade. A casa onde moramos mostra os sinais do tempo ao longo dos anos. As paredes começam a descascar. O telhado goteja. Os canos ficam entupidos. O mesmo acontece com tudo quanto nos é familiar: o televisor, o rádio, o carro e o computador. O mundo espiritual não está isento deste processo. Observe, por exemplo, o que o profeta Isaías disse: como se fez prostituta a cidade fiel. Ela que estava cheia de justiça, nela habitava a retidão, mas agora homicidas. A tua prata se tornou em escórias. O teu licor se misturou com água. Isaías 1, versículos 21 e 22. O que num determinado momento esteve cheio de glória, depois, ao longo do tempo, se converte em algo triste e sem vida. Basta ver o edifício de alguma igreja ou instituição com mais de 100 anos de existência. Em outro tempo, esteve cheio de vida e animação. Hoje não passa de uma relíquia, onde permanecem uns poucos sobreviventes. Paulo, evidentemente, se preocupava com este processo na vida de Timóteo. Ao encorajá-lo a guardar o que já possuía, mostrou-lhe que isso também é transitório. Esse depósito não continuaria para sempre nesse estado cheio de vida e vibração. Pelo descuido, lentamente poderia perder a força e se tornar em algo insignificante. O princípio espiritual atrás dessa exortação é que a glória do passado não gera vida no presente. Não importa quão extraordinária tenham sido as vivências no passado, a única forma de se manter a manifestação da vida é estar vivendo em sintonia com a fonte. Para guardar o que recebemos, precisamos cada dia renovar a nossa relação e o nosso compromisso com o Senhor. Isso é muito mais importante para nós que servimos como pastores e obreiros, ou líderes de família, chefe de gabinete, ou até mesmo um líder no trabalho, dono de um negócio, porque o desgaste do bom depósito que recebemos é muito grande. Será que, por esse motivo, cristão
em seus dias na terra, procurava estar em lugares solitários para manter-se em comunhão com o Pai? Hein? Você está em um lugar solitário para manter uma comunhão com Deus? São 3 horas da madrugada e 5 minutos? O que está lhe fazendo agora? O que você está fazendo agora? Apenas passou e viu uma mensagem? Ou está procurando algo extraordinário? E eu lhe faço uma pergunta nesta madrugada. Quais são os sinais de desgaste em sua vida? Que atividades você precisa realizar para se renovar? Como pode evitar o desgaste natural resultante do passar do tempo? Feche os olhos. Jesus, estamos aqui nesta linda madrugada, Pai. Eu digo linda porque estamos na Sua presença. Estamos aqui buscando, Pai, renovar a nossa vida, buscando novas atividades, novos ares, renovar a nossa comunhão com o Pai, melhorar a qualidade de vida de nossa família, nossos filhos, nossos cônjuges. Buscando compartilhar do que estamos recebendo, provindas de Ti, Senhor. Jesus, Tu és a nossa razão de viver. Temos passado por momentos difíceis, mas não temos abandonado a nossa fé. Quão insignificante é este mundo caído que tenta nos colocar cada vez mais no chão, Pai? O quão insignificante é o diabo tentando atrapalhar os seus planos? O quão insignificante é aquele que não reconhece a sua grandeza? Pai, renova a vida daqueles que estão nos hospitais, nas alas das oncologias, pediatrias, UTIs, CTIs. Renova a esperança daqueles que estão agora, nesta madrugada, aflitos, angustiados, depressivos, ansiosos. Por aqueles que estão desempregados, abandonados, falidos. Por aqueles que foram postos fora de seus lares. Pai, renova a mente daqueles que estão ao seu redor. Pai, abençoe a cada um de nós, nossos projetos, planos, a nossa família. Não permita que venhamos a ficar desesperados sem as refeições, Pai. Clamamos a Ti, Senhor, para que renove a nossa vida, Pai. Que coloque novas atividades em nosso coração, para que não venhamos a ficar com os nossos relacionamentos desgastados, para que não venhamos a ficar com a nossa fé abalada, Pai. Jesus, aquieta a nossa alma, Pai. Faça-nos descansar pelo esse mundo de trevas, Pai. Nos conceda uma visão do que podemos ver, Pai. Eu sei que o Senhor tem planos maravilhosos para cada um de nós. Guarda o bom depósito em nossos corações, que é o Seu fardo, o Seu jugo, o Seu amor, a Sua misericórdia, a Sua bondade, benignidade, mansidão. Jesus, aleluia. Obrigado por tudo, Jesus. Obrigado por tudo, Pai. Aleluia. Obrigado por tudo, Jesus. Nos momentos mais difíceis, o Senhor está conosco. Muito obrigado, Pai, por permitir comunhão neste horário. Toda honra e toda glória, Pai, seja dada a Ti. Amém, Pai. E graças a Deus, graças a Deus. Tome posse das palavras e da oração em nome de Jesus. Vai descansar na certeza que Deus preparou o melhor para a sua vida. Shalom.